Como é seu nome? Ivan. Você não é aquele rapaz que veio de outra denominação, cheio de conflitos, é isso? Sim, senhor. Cheguei aqui, bispo, vou até fazer a expressão, armado. Como muitos aqui hoje, quando se fala de dinheiro, né, já as pessoas se armam. Então, eu não tinha nada, não tinha dinheiro, mas eu tinha uma fé. E hoje eu sei que era uma fé emotiva, né, porque não me levava a nada, eu era fraco. Eu tinha informação de Deus, eu ouvia falar de Deus, mas eu não conhecia essa explosão. Quando eu via os senhores aqui falando, ó Deus, caramba, isso me deixava, poxa, como que pode falar assim com Deus? Então eu raciocinei, comecei a vir nessa corrente, colocar a minha vida, pautado naquilo que você estava falando. Como é que estava a sua vida econômica nessa época? Destruída, bispo. Em que ponto? Ao ponto de eu marcar com um cunhado, né, por gosto da minha esposa, porque para mim era uma vergonha. Combinar com a irmã para ir no mercado para passar o cartão para a gente. Evangélica há quanto tempo? Desde o berço, bispo. Então, quando eu falo isso, eu não falo para poder diminuir o ministério onde que eu já passei e enaltecer a igreja. Não, é que desde berço eles teve oportunidade para me formar um homem de fé, né? E não conseguiram, porque se eu tivesse isso lá, eu não ia precisar vir para a igreja. Então eu tinha ficado lá. Poxa, eles têm a mesma fé do que a gente, mas não, bispo. Eu vi que eu ouvia falar de Deus, mas eu não conhecia Deus. Então quando eu coloquei em prática, eu também comecei a falar isso. Eu falei, caramba, Deus, então é o seguinte, tem que acontecer na minha vida. E o primeiro sacrifício que eu fiz, bispo, um voto que eu fiz, desculpa falar, mas, poxa, eu peguei as minhas férias, peguei tudo, a minha esposa estava combinando da gente viajar. Meu casamento, pessoal, a gente era casado, porém separado. Só fachada? Só fachada. Eu chegava no portão, ficava no portão. Para o senhor ter uma ideia, bispo, no final de ano novo, depois da virada, tive uma discussão com a minha esposa, peguei o carro e saí desnorteado. Estava destruído. Então, por causa da divergência de fé, ela queria estar aqui, e eu não queria. Ela que veio primeiro? Ela que veio primeiro. Ela já conhecia. E ela falava, poxa, você é de Deus, mas você é muito mole. Então, poxa, aquilo me revoltava, né? Poxa, não, peraí, então tem que mudar. Aí peguei minha família, trouxe, e a fé entrou dentro de mim. Aí, ela ficou de queixo caído, porque o primeiro sacrifício, ela estava programando a viagem. Estou no altar. Aí eu falei, ela, qual é o seu sacrifício? Eu falei, nossa viagem. Ela, não. Eu falei, é. Aí peguei o sacrifício, coloquei. Pessoal, a minha vida é uma delícia. Isso, a gente brinca o tempo todo. A minha irmã falou para mim que felicidade no casamento só tinha um tempo. E eu quase acreditei, quase acreditei. Mas eu acreditei nessa fé. Coloquei, Deus tem que mudar. E hoje? Arrebentou. Hoje eu cheguei sem expectativa, armado. Desarmei. Eu tenho certeza que tem pessoas aqui hoje, aqui armados, né? Quando se fala dessa corrente, então, nem se fala. Então, não tem expectativa. Reprovei 4 anos na quinta série. 4 anos, só passei para a sexta porque o colégio pegou fogo. E tem um detalhe. Entrei numa multinacional, né? Depois de 6 meses, não tinha expectativa de comprar um carrinho. E com 6 meses eu comprei um carro. Hoje, ano que vem me formo em administração de empresa. Estou com perspectiva de crescimento lá na empresa. E assim, com a fé arrojada. E hoje Deus tem que me ouvir. Deus te abençoe.